E aí, seus mal acabados, bom? Bom, né? Daquele jeito. Olha só, a partir do dia 30 de agosto, estarei em Campinas. Estarei em Campinas. Desembarco em Campinas no dia 30 de agosto. Então, provavelmente no dia... acho que é dia 31, né? É isso mesmo. No dia 31, eu estarei na Royal Enfield Campinas. A partir da tarde, no período da tarde, estarei já lá na Royal. Quem quiser me encontrar lá, me dar um abraço, falar comigo, bater um papo, vai lá na Royal Enfield de Campinas. A partir do dia 31. Dia 30, eu acho que a partir do dia 30 eu estarei já à tarde, no período da tarde. Ah não, eu vou chegar à tarde em Campinas, então não vai dar pra passar lá na concessionária. Mas no dia 31 já estarei lá, no período da tarde. E aí, pessoal, é o seguinte: vou pegar minha Himalayan, a nova Himalayan, 0 km, é, 0 km, vou testar, vou descer pra Curitiba com meu irmão Marcão e talvez o Ricardo. Ricardo, não sei se vai não, Ricardo vai fazer uma viagem longa aí. Não sei se vai dar tempo para ele voltar e acompanhar. Não sei, vamos ver. Mas Marcão com certeza estará lá a partir do dia 1º. Marcão no motovlog, né? A partir do dia 1º de setembro. E depois eu vou descer com o Marcão lá para Curitiba. E de lá de Curitiba a gente vai fazer a rota europeia, eu acho. E nós vamos passar por Pomerode. Ixi, um monte de lugar que eu não sei o nome, tá? Marcão que fez esse roteiro aí. Depois eu vou passar direitinho o roteiro para vocês, vai ser muito legal. Se tudo der certo, vai ser esse o roteiro, né? É o que a gente está planejando. Mas vamos ver se vai rolar. Agora, com certeza, vou novamente, irei novamente para Serra do Rio do Rastro, Serra do Corvo Branco, Serras Catarinenses. Vou descer lá para Santa Catarina. E vou de Himalayan. Finalmente, é, tio Chico, depois de um ano, você vai fazer o teste do Remap. É verdade, gente. Depois de um ano. Quer dizer, o Remap ele foi feito em janeiro, né? De 2022. Mas já tem um tempão que eu venho prometendo fazer o teste pra vocês, né? Não deu, as circunstâncias não permitiram. Mas agora já tá tudo certo, passagem comprada. Eu irei de avião daqui de Salvador até Campinas. E lá eu vou pegar minha moto 0 km, minha Himalayan nova. É a nova mala acabada. Eu não sei se eu vou colocar esse nome nela. Me ajuda aí, gente, que nome que eu coloco na nova mala acabada? Não vale botar Bomba Lion, porque é a moto do Rick. Mas é, a mala acabada é a minha, né? Então eu queria que vocês me ajudassem nesse novo nome. E aí de lá eu vou rodar aí, a previsão é rodar aí uns 4.000 km até Salvador. Eu vou descer, vou fazer todo o rolê, vou ficar uns dias em Curitiba, lá na mansão Motovlog. E vou fazer esse rolê nas Serras Catarinenses. Volto pra Curitiba, volto pra Campinas e depois eu volto aqui pra Salvador, pilotando a Himalayan. Então vai ser um bom teste de fogo, mas todo review avaliando a Himalayan, já vou fazer lá em Campinas, na volta de Curitiba, tá? Farei lá, trocando óleo, olhando o óleo, vendo tudo, se deu algum BO na moto. Então lá em Campinas eu já vou dar o review pra vocês. Então tá garantido, setembro vai rolar o teste definitivo da Himalayan. E aí depois desse rolê que eu vou fazer, eu vou dar o meu veredito, tá bom? Deixa aí os comentários. E eu quero saber o nome dessa nova moto, dessa nova mala acabada. E aí, deixa a mala acabada mesmo? Beijo pra vocês, valeu! E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado!